Chaves, hoje mais um vídeo, e não é lá do terreno Toninho não, é aqui do cantinho da minha oficina, oficina do Toninho, Arteirinho VIP. Amigos, 556 vídeos, olha, bastante vídeo, praticamente todos variados. Toninho começou com artesanato e foi indo, né? E tudo vai mudando na vida da gente, né? No artesanato, eu passei para torno mecânico, né? Tinha um torno de madeira, que eu já fiz bastante trabalho, tenho ainda alguns tornos de madeira aqui na oficina. Olha, e a trepiladeira, hoje eu queria falar para vocês sobre a trepiladeira. Então eu tenho um amigo aqui da Tiba também, o Roberto. Aí, Roberto, essa é a trepiladeira, olha, com a fresa de 14 milímetros. Roberto é um amigo lá do onde eu tenho um terreno, no bairro Caminhos do Sol. Ele é o presidente da associação, é o xerife, ele que toma conta lá. Então essa é a fresa. Então, amigos, eu descobri como se arredondar as varetas de madeira, porque eu precisava para o artesanato. E, lógico, passei para vocês. Eu vi que ganhava bastante dinheiro, também passei para vocês fabricarem a trifiladeira e as fresas, fresas grandes de até 50 milímetros. Então, e nesse vídeo hoje, eu vou estar mostrando como eu faço hoje as fresas aqui na minha oficina. Eu parei de fabricar fresas acima de 15 milímetros, não faço mais. Fresa de 4 milímetros a 14 milímetros é o que eu faço, porque fresa de 3 milímetros, 2 milímetros, ao sair da máquina, torce a madeira. É enganação, não adianta você comprar, tá? Principalmente uma madeira macia, não vai dar certo. Fresa acima de 14 milímetros vai ficar muito fraco na parte da rosca, não tem espaço, porque precisa do furo de alívio para ficar com 17 milímetros, e o metal tem 18, né? O metal total é de 25 milímetros, um furo de 15 também não vai dar certo, não fica bom mesmo. Então só faço de 4 milímetros até de 14 milímetros. Essa trepiladeira está à venda no Mercado Livre, lá tem um bonequinho, um arteirinho. E a loja está no nome do meu filho, Luiz. Então o vendedor é Luiz, ele é o meu filho. Eu uso a loja dele, que ele já tinha lá uma loja com uma boa reputação. O Toninho foi lá e ficamos sócios. Olha, então é isso aí. Bom, amigos, o vídeo é um pouco demorado. Peço que vocês assistam esse vídeo até o final, tá? Isso vai me ajudar a postar novos vídeos. E se você gostou, lá no final, dá o like. É o joinha abaixo. E deixe o seu comentário, isso ajuda a postar novos vídeos. Bom, vamos ver o Toninho fazendo a fresa em plena terça-feira de carnaval. Aqui já preparei o torno, uma broca de centro. Aqui na castanha eu prendo o eixo, seria o eixo da trifiladeira, para que fique bem centralizado. E rosqueio dentro do eixo, como se fosse a trifiladeira, fica super centralizado. Eu aperto como se aperta na trifiladeira e começa o processo da furação, seria com a broca de centro. Vamos lá então. E aí está o começo de tudo, que é um furo de centro. Bom, vamos continuar furando. Depois de ter feito o furo de centro, eu vou furar com a broca de 7 milímetros, tá? Essa fresa seria de 8 milímetros, mas primeiro furo com 7 milímetros para que o furo fique bem perfeito. Vamos ver. Furando com 7 milímetros. Então, amigos, aqui já furei com 7 milímetros. Agora vou furar com 8 milímetros, tá? Para que dê um bom acabamento por dentro do furo. Tá, porque se furar direto com a broca de 8, talvez fique alguma ranhura. Então, comendo apenas 1 milímetro, vai ser ótimo. Vai ficar lisinho o furo. E aí está o furo perfeito. Muito bem feito, caprichado mesmo. Que é feito com a broca de centro, broca de 7 milímetros. E agora de 8. Então, amigos, aqui está o torno preparado para que eu possa moldar
o lado externo da fresa, ó, porque o material é bruto, só foi feito a rosca e o furo. Vamos ver o torno trabalhando? Vejam só como ficou, certinho. Agora eu tiro do torno, praticamente essa parte está pronta do torno, agora vai para a fresadora. Então, amigos, e aqui está a minha fresadora, a marca dela deixa a desejar, mas olha, uma ótima fresadora, toda automática, muito, muito boa, ela é de precisão mesmo, olha, de precisão de limpar também, né? Olha, vejam bem, essa peça onde se coloca a fresa foi uma adaptação que eu, Toninho, fiz aqui na minha oficina. É um recurso para que possa inclinar e girar, para que eu molde 4, 5, quantos dentes for necessário. Vamos ver de perto ela trabalhando. Porque eu já acertei ela, então é só ligar. Liga também o avanço, um pouco vai na mão e é só engatar ela. Ela vai fazer o trabalho. Óleo solúvel eu coloco bem pouco, só para esfriar com o dedo, porque seria um consumo muito alto. Fresa de 8 milímetros eu estou fazendo dentes para o corte. Vejam só como o corte fica perfeito, bem alinhado, bem moldado, os quatro ficam perfeitos. Depois ainda falta mais uma etapa que é feito nessa fresa. Vejam só. Essa fresa ela faz o ângulo de trás do corte. Aqui também a gente tem que ter boa experiência para que a caída fique super boa. Olha. Agora vamos tirar daqui e seguir a próxima etapa. Então, amigos, e aqui Toninho partindo para a parte final, que seria a limpeza por dentro, a limpeza da frente do corte e a apiação do corte da fresa. E depois a forja. E depois volta para o esmeril. Depois para a trepiladeira, para dar o acabamento final. Então, amigos, eu estou usando aqui o disco de corte. Eu uso para afiar as fresas, o lado da frente do corte. Também para a limpeza, tá, dos rebarbos. Ontem eu estive pesquisando na internet para comprar mais disco de corte, porque eu uso bastante construção. Eu encontrei com um preço muito bom no site, na internet. Seria no site da Dutra Máquinas. A Dutra Máquinas tem 5 lojas, mas você pode estar comprando pelo site. Dutra Máquinas tem uma loja aqui na cidade de Atibaia. O Toninho vai lá fazer uma visita para eles um dia. Você pode estar comprando pelo site da Dutra Máquinas. Bom, vamos trabalhar um pouquinho nessas fresas, senão não vai dar tempo o Toninho terminar ela hoje.
Aqui eu já tirei parte dos rebarbos. Depois de tirado todo o rebarbo, agora eu vou passar no esmeril, melhorar ainda mais o corte para que fique bem perfeito. Vejam só, eu não recomendo, assim que você receber minha fresa, nunca use o esmeril para afiar esse corte. Eu recomendo que apenas limpe a fresa, o corte da frente, no disco de corte para se fazer esse trabalho. Ó, então, usou bastante a fresa, ó, bem no disco de corte e limpe a frente. Só isso, tá? Não precisa mais do que isso, porque aqui atrás não pode mudar esse corte. E no esmeril é muito fácil de acontecer isso. Então essa é uma dica do Toninho. Depois de tirar todo o rebarbo, colocar na forja. Aquecer e fazer a têmpera. Veja. Óleo solúvel. Ó, e aqui já está no ponto. Levar para o óleo solúvel. As etapas de ser feito com perfeição. Tem que saber temperar. A de 14 é de um jeito, coloca a frente só. Caso a gente não tenha experiência, pode trincar a fresa, pode virar muito aço, pode ficar muito forte. Então agora volta para o esmeril e também para o disco de corte para limpar, e depois se coloca na tripiladeira para lixar e dar um bom acabamento nela, para que ela fique brilhando. E aí está, olha. Agora vai para a trifiladeira, para que possa lixar e dar um acabamento bonito. Então, e aqui está. Já limpei a frente e afiei o corte. Agora vai para a trifiladeira para que fique com esse acabamento bonito. Então, agora limpar a têmpera, no caso, escura, vai passar uma lixa. Faça isso em casa. Toninho, várias vezes, ó, já arranhou o dedo. Então, amigos, aí está uma amostra para vocês, tá? Porque fresas eu tenho muitas para ser feitas. Essa semana eu tenho bastante fresa em toda a parte da oficina. Eu feito aos milhares de fresas. Então, amigos, é isso aí. Espero que vocês aproveitem esse vídeo, tá? Se vocês podem procurar um torneiro mecânico, pode estar mostrando o vídeo para ele. Ele pode estar fabricando a fresa, fabricando a trifiladeira. Eu vou postar um novo vídeo, porque ainda essa semana eu vou montar 40 trifiladeiras. Aí eu vou postar um novo vídeo mostrando novamente como se fazer a trifiladeira, tá bom? Bom, espero que vocês tenham gostado mais desse vídeo. Mais uma vez, peço que se inscrevam nesse canal, adicione esse vídeo em seus favoritos, para que outras pessoas possam estar conhecendo o canal aqui do Toninho, o Arteirinho VIP. Tá bom, amigo? Então, até o próximo vídeo. Um abraço, amigo Toninho, Arteirinho VIP.